Mentira, caindo Aí eu trouxe com ele. Eu tô nem aí. Não vou botar nada não. Vou botar desenho aí não. É a mulher dele. É por me necessitar bem. Se eu quiser. Olha, ela se sair se quiser. Não vou botar que não vai nada. Pega teu celular não e dá o dedo. E é da minha conta. Tem direito é peste. Eu não vou botar nada não. Tô nem aí. Chegou muito novidade no PKCD. Ô galera que tava resolvendo um negocinho aqui. Pediu. Mas já voltei, né? Você é sempre a mesma coisa, sempre essa atitude. Calma, Roger. E eu aceito críticas, isso. Eu quero saber o que sua competência saberia muito bem o que tem que ser melhorado. A última fase tá péssima. Você me entregou um trabalho medíocre. Devia ter